Como a gente disse no último episódio, por que ir a um jardim japonês em Mônaco se a gente pode? Pois é, bem-vindos a Kanazawa, no Japão. Kanazawa é uma cidade que fica na costa norte do Japão e foi uma das poucas no país a não ser bombardeada na Segunda Guerra. Por isso, ela é cheia de casas e templos bem antigos. Em compensação, a cidade fica próxima do mar onde o ditador maluco da Coreia do Norte testa os seus mísseis. Mas vamos voltar ao motivo da nossa visita. O Kenroku-en. Esse pequeno parque é considerado por muita gente o mais belo jardim do Japão. Andar pelo Kenroku-en é como entrar em um bonsai gigante. Ele é cheio de árvores de grandes raízes. E tem pequenos lagos cheios de carpas e com a tartaruga bem diferente. Pesquisando, a gente viu que é uma tartaruga chinesa do casco mole. O parque estava cheio de turistas japoneses e estrangeiros. Há um ano, mais ou menos, o trem-bala chegou a Kanazawa, e isso mudou a rotina da cidade, que viu muita gente de fora aparecer. Era hora de conhecer outro lugar. Mas antes, um pedido para que tudo dê certo na viagem. Afinal, imagina ter que explicar em japonês o problema da Marina. Fomos então ao castelo de Kanazawa. Lá, a gente encontrou um guia voluntário, o Kumada. A gente ainda não sabia, mas o Kumada seria o único japonês que fala inglês que a gente encontraria por um bom tempo. Na época do Japão feudal, a família Maeda vivia nesse castelo e dominava a região. Os Maedas eram um clã bem rico e poderoso por causa da produção de arroz, mas não resistiram à força do grande shogun que dominou o Japão nos anos de 1600, o Ieyasu Tokugawa. Tudo no castelo é pensado para a defesa dele. Esses quadrados que parecem decoração, por exemplo, na verdade, são janelas que se abrem por dentro para atacar os invasores. E o invasor nunca sabe qual dos quadradinhos vai se abrir. As telhas do castelo são feitas de madeira com uma cobertura de metal. Em caso de ataques ao castelo, o metal das telhas podia ser derretido e transformado em armamento. Até os degraus são irregulares para fazer com que os cavalos invasores tropeçassem. Saindo do castelo, chegamos a um pequeno bairro chamado Higashishaya. Esse bairro preserva a atmosfera histórica do Japão antigo. Aqui ficam algumas casas de chá que existem há mais de 200 anos. Os homens ricos vinham a essas casas assistirem às geishas se apresentarem. Elas dançavam e recitavam poemas. É aqui que fica também o Museu da Folha de Ouro. Kanazawa literalmente significa marcha do ouro. A folha de ouro é muito usada na decoração japonesa. E também no ocidente. Cada folha dessa tem 0,0001 grama de ouro. É tão pouco ouro que eles colocam até no sorvete. Por último, fomos ao templo Ninjadeira, ou Myoryuji. O chefe dos Maeda vinha a esse templo rezar. Por isso, ele é cheio de armadilhas, passagens secretas e esconderijos. Em caso de alguém resolver atacar o chefe. É daí que vem o apelido que os japoneses deram a ele, o Templo Ninja. Já que a gente veio ao Japão, por que não dar uma passadinha em outras cidades? Bom, até o próximo vídeo, que dessa vez vai ser na segunda-feira. Inscreva-se no canal e curta nossa página no Facebook para não perder as novidades que vem por aí.